Fala galera, tudo beleza? Bora reagir a mais um vídeo aqui dos canais ESPN trazendo as últimas notícias, as últimas informações do Palmeiras Os caras vão fazer uma análise do primeiro adversário do Palmeiras na Comebol Libertadores É um adversário que o Palmeiras já surrou ele bastante é... Eu lembro que o Palmeiras pegou, não sei se foi ano passado ou ano retrasado, né? o, o, o Cerro Portenho, o Serro ou São Lourenço? Eu fico confundindo esses dois times aí. Vamos... eu não lembro se o Palmeiras pegou, mas vamos lá ver a análise dos comentaristas falando do Palmeiras que vai ter jogo somente. Eu acho que é mês que vem, né? Mês que vem que começa aí, não tem um jogo esse mês ainda, mas o bicho vai pegar mesmo, galera. Só no mês que vem. Deixa o seu like, rapaziada. Se ainda não é inscrito aqui no nosso canal, falta pouco para a gente chegar aos 100 mil seguidores e eu só só tem vocês, né? Mano? Se vocês não se inscreverem, a gente não chega. E aí eu vou, o que eu posso fazer? Eu posso só agradecer vocês e continuar postando nossos videozinhos aqui, beleza? Não é isso. É a questão do ambiente, ah, é sim. a questão do torcedor. Para o jogador, eu não, não tenho lembrança de jogadores reclamando propriamente de Barueri. Eles sentem falta da casa. É diferente, né? Ninguém é demonizou o é Barueri. Né? Não é isso. Mas é claro para todo mundo, a começar do Abel, o Abel primeiro a falar isso, a casa do Palmeiras é, é o Allianz Parque. Isso e é e talvez para o estadual não faça muita diferença mesmo, porque é, a régua é um pouco mais baixa. Mas em seguida, a gente acabou de falar, vem a Libertadores da América. E aí, mais do que nunca, não é, professor? O ambiente ele faz parte da competição. Exato, na, na Libertadores, se tem que estar livre. vai tem... receber o São Lorenzo em campo neutro e ter é que ir diferente. lá naquele inferno é diferente aquele no sem dúvida é. é diferente o comportamento é outro né? e quem sabe até o resultado final possa ser outro é claro que o Palmeiras pelo Palmeiras a estatística mostrou né? não importa onde jogue hoje vai sempre desempenhar vai vai entregar agora na Libertadores é muito mais muito interessante tá à frente do seu torcedor de verdade, dentro de casa. Agora ainda assim, não pode demonizar o Barueri, porque vai continuar jogando lá algumas vezes. O Campeonato Brasileiro já fizeram é, o levantamento são vários jogos que o Palmeiras não poderá mandar no Allianz em função de shows. Sim. Há essa questão aí com a W -Torre e tal, que ainda não está resolvida. E então em vários momentos ele vai, tanto que não é à toa que a Leila arrendou lá o estádio Barueri, é para que ele possa servir ali de sustentação quando o Palmeiras não puder jogar no Allianz. E aí também pode jogar time feminino lá, sub-20, eventualmente. E, então, o Palmeiras tem que se acostumar também com, com a Arena Barueri, que vai ser recorrente em função desses problemas que ainda existem na relação com a WT. Pontualmente, tudo bem. Com um Mas estádio, é mais pontualmente, tá, professor? São vários jogos do, do Campeonato Brasileiro. Porque no momento, aqui. o Palmeiras está longe de casa há dois meses, né? É. É, eu acho que isso faz diferença é, também. É praticamente o Campeonato todo, né? Praticamente o campeonato, o campeonato do... paulista. O paulista. Sim, é. ah. Mas é. volta agora na reta final, né? Semifinal, e provavelmente a final, é, poderá jogar em casa. É, o Allianz Parque, além de um estádio de futebol, todo mundo sabe, é uma casa de shows e uma é. bela casa de e shows. E bem movimentada, tem muito show lá. Exatamente. Inclusive, show do Nat Roots, na sua turnê de despedida, que ah. eu esqueci. Ah, mas é. vou lembrar de comprar o ingresso e vou garantir estarei lá no Allianz Parque como estive para ver os Titãs. Maravilhoso o show do Titãs. E, e é muito maluco esse conflito de interesse, né? Porque os clubes avançaram para a era das arenas, né? porque vamos faturar com shows, mas o futebol não quer, não gosta e não serve para ele. Então, o que, que se faz agora? Se faz o... pra onde anda. O futebol... Porto Alegre tem a mesma coisa também. O futebol um dia. Minas. É. O futebol um dia tem que ser organizado como é o calendário de shows. Simplesmente assim. A gente quer leve o futebol à condição do, do que são shows. E você sabe, professor Celso, que em 2019 jogaram Palmeiras e São Lorenzo. E há jogadores no elenco de hoje, obviamente, que estavam lá. Vamos dar uma olhadinha nessa tela? Palmeiras e São Lorenzo de Almagro. Jogadores do Palmeiras que atuaram nos jogos contra o São Lourenço em 2019? É muita gente. 13 dos 21 jogadores não estão mais no elenco. Então, os que jogaram e continuam são o Everton, o Gustavo Gomes, o zagueiro Luan, Mike, Marcos Rocha, Zé Rafael, Rafael Veiga e Dudu. E aí tem um monte de gente que jogou e saiu. Antônio Carlos. Antônio Carlos hoje no Fluminense, né? Diogo Barbosa, Vitor Luiz, Felipe melo Ah, o Diogo Barbosa também no Fluminense. O Borra! Tiago é. Santos também no Fluminense. Bruno Henrique. Olha o Borra, Arthur Cabral, Deivinho no Cuiabá, Escarpa no Galo, Felipe Pires, Lucas Lima e Moisés. Mas ainda tem alguns remanescentes daquele confronto lá de 2019 entre Palmeiras e São Lourenço. E já estão aqui na nossa tela Eugênio Leal, agora no nosso telão. Eugênio Leal e Lúcio Silveira para um olho leal especial. Você ganhou companhia uma companhia luxuosa, hein, Eugênio? É verdade. Então vamos começar pelo, pelo visitante. Vamos Lúcio. lá. Eu vou tirar o Palmeiras aqui para ele mostrar para a gente um pouco do São Lourenço. Boa. E é esse adversário de estreia do Palmeiras né? que joga do Lúcio. hoje. Diga. E é daqui a duas semanas. Perfeito. Jogo de estreia. São Lourenço e Palmeiras lá na Argentina. Bom, tá Diga. quente, tá fresquinho. Ah, essa é uma ideia de time para hoje contra o Godoy Cruz no Campeonato Argentino e que deve se repetir. Não tem grandes desfalques neste momento, ou seja, essa formação, a ideia e a nominata, os nomes aqui, a escalação, ela deve se repetir para o duelo contra o Palmeiras. Alta Miranda no gol e aqui um detalhe importante, toda essa linha defensiva ela é toda nova nessa temporada. Nenhum desses jogadores aqui era titular do ano passado e esses dois sequer estavam no clube. Ou seja, está começando um trabalho de sistema defensivo. Trocou todo mundo. Os três zagueiros, um está lesionado, os outros dois foram embora. O goleiro está defendendo o time espanhol, o Elche, na Espanha. É, essa linha aqui, a linha de meio-campo, que pode ser caindo para cá o Giai, descendo para cá o Braida, formando é o uma linha. Os destaques da equipe, né? os alas. O, homens que se projetam muito. Então, jogando em São Paulo, é possível que a gente veja isso. Eles protegendo mais a defesa. Jogando na Argentina, dentro de casa, mais projetados. Especialmente esse aqui, o Giai, que é um homem de seleção de base e que sai muito, se libera muito. Para o Braida ficar um pouquinho mais e, porventura, compor uma linha de quatro homens aqui atrás. Esses três são zagueiros, de origem, de verdade. Não tem improvisação aqui. Colombiano-Romanha, uma parede muito forte fisicamente, no no passado ele. muito forte complicado para ele num contra um na velocidade porque ele é mais pesadão esse aqui é o homem da bola aérea o campi alto referência tanto defensiva como ofensiva e esse aqui entrou agora no time porque o Hernandes rompeu o ligamento semana passada passou por cirurgia ontem e esse trio vai ter que se preocupar com o homem do gol do momento no verdão Flaco Lopes que eles conhecem Nossa, certamente muito bem que, né, né? Hã? certamente eles conhecem muito bem ah, sim. talvez o Romanha não, que é colombiano e não estava no futebol argentino, agora os demais são argentinos e daqui a pouco até já enfrentaram o Lopes eh, nos tempos de Lanús aí você chega nesse miolo aqui que tem o Irala, também é uma cara nova é, aqui era o Halil Elias, que foi embora na metade do ano passado. Então, esse é um jogador que ainda está ganhando, encorpando, ganhando velocidade dentro do time. Com o Ferreira, que é um ex River e um ex News, tem saído muito bem. Esse é volante-volante, é volante, um cinco mais clássico. Esse aqui é um homem que sai, se libera, para se juntar ao Barrios que é o baixinho aquele bem pequenininho perrito perrito Barrios corredor rápido é, isso sorra. exatamente é isso. pequenininho pequenininho um contra um incomoda uma barbaridade o Barrios é um bom jogador interessantíssimo e que precisa ser cuidado ele não é um 10 clássico não é de pisar na bola de pensar o jogo não é aquele ingante argentino correria. tradicional correria, correria. correria. drible é. correria e chegamos na frente com uma dupla paraguaia Certo? Oh, yeah. Leguizamon estava com a seleção no pré-olímpico, seleção paraguaia no pré-olímpico. É um segundo atacante que pode ser um extrema. Mas não é um extrema como a gente está acostumado no Brasil. Leve, em cima da linha e lá na bandeirinha do escanteio. É um homem que se aproxima mais para ser um segundo atacante, na verdade, para fazer essa dupla com o 9, com o centroavante. Que é o Adam Bareiro, o goleador do time na temporada. É, ele hoje não vai jogar especificamente porque está com a seleção paraguaia para a data FIFA, né? então hoje ele desfoca o time, vai jogar o Tarragona que está aqui como opção, possivelmente o Tarragona ou então o Eraso, o Lukaku colombiano como eles chamam lá, eles adoram apelidos, né? Lucaco um colombiano? Lucaco colombiano. Essa, essa eu gostei, hein? É, é um certo exagero. O Lucaco colombiano. Ah, um certo exagero, isso jogava no Milionários, não fazia essa fumaça toda sem nada. Ele mete gol, é forte assim, que nem o Lucaco? Forte que nem o Lucaco, tá aí. É. E é, é só essa semelhança, ah, eu diria, não viu? não faz gol que nem o Lucaco. É, não, não ah, faz gol. Então, o... é um dos dois aqui para ser o substituto do Barreiro, que é um centroavante móvel, que se movimenta bastante, que é um brigador. Que não é um homem de bola aérea, é um homem mais de bola no chão. Né? Gosta de trabalhar mais assim e sai para combinar com o bairro, sai para combinar com o Leguizamon, troca, inverte de lugar. Mas a estrutura composta pelo Insua é essa. Sempre com três zagueiros, por vezes cinco defensores ou cinco no meio e dois atacantes lá na frente. Levantei a mão aqui porque tem uma dúvida. Parece escola, né? Levantei a mão aqui. Professor? professor para o professor Lúcio. Antes do... Você era teacher. Sim, senhor. Ainda sou, não exerço mas ainda sou. <laughs> Antes do Eugênio trazer o olhar dele, a análise do Palmeiras, mano, pelo, pelo que eu percebi, é um time jovem. Você falou que um jogador de seleção de base da Argentina, um jogador que disputou Pré-Olimpíada pelo Paraguai. Uhum. Não é, é, então é um time jovem, é isso? É um time jovem. Deve tem que ser um... forte fisicamente. A gente tem no banco de reservas algumas opções já de veteranos: o colombiano Sanches. La Roca Sanches, né, muito tempo de futebol europeu, que pode ser um volante, pode ser um zagueiro, ele já fez as duas funções aqui, porque já fez também por onde passou, e por vezes é titular, inclusive, quando precisa um pouco mais de experiência, o Sanches vem para o jogo. Nós temos aqui também o Ceruti, que já atuou no futebol brasileiro, que é um meia que pode substituir o Barros, né, pode ser o homem da ligação, que também é veterano. Agora os demais, tanto o Ivan Tapia, que é o filho do presidente Cláudio Tapia, da AFA, e que estava no Barraca Central, chegou com uma opção para esse setor aqui, o setor de armação, tem jogado pouco, a verdade, mas é um jogador interessante. O presidente da AFA? Filho é. do presidente da AFA. Oh, esse aí o técnico tem que é. tomar cuidado. <risos> <risos> e depois a gente tem os dois centroavantes aqui, dos nomes mais destacados foram esses que a gente separou como opções. A UISUA, que é um treinador da casa. Ah, ele foi jogador do São Lourenço, treinador do São Lourenço e outras oportunidades. É muito querido pelo torcedor, mas está no momento de um pouco de atrito por lá, porque essa temporada não repete a temporada passada e, tanto lá como cá, se o resultado não chega, já vem a contestação. Então, depois dessa bela análise do Lúcio, a minha pergunta é: é time para fazer frente, para jogar de igual para igual, para desafiar o Palmeiras, Eugênio? Olha, o Palmeiras é, é. Vou usar uma expressão, porque eu famoso no Flamengo, né? É outro patamar, né? Ah. O Palmeiras é outro patamar. Acho que Palmeiras e Flamengo estão em outro patamar. É, o São Lourenço jogando em casa, com o ambiente da sua torcida, né? É, lá no, no estádio Noivo Gasômetro, o Pedro Bedegain... Ele tem ali a sua torcida, a Gloriosa Buteller, que é a torcida organizada que fica ali cantando, uma das torcidas que mais canta é. né, no futebol argentino, fica ali incentivando o time. Ali pode criar um ambiente um pouco diferente, tentar alguma coisa. Mas aqui, acho pouquíssimo provável que faça a frente. Então, fale do Palmeiras de tanta gente, Eugênio Leão. Ah, o Palmeiras a gente conhece bem, né? Vou trocar aqui o time. Com licença, São Lourenço. Tchau, é... é São Lourenço. Não, daqui a pouco a gente coloca ele os dois juntos aqui de novo. O Abel, ele tem usado esse Campeonato Paulista para observar muitas situações. Palmeiras não é um time fixo que você olha assim: esse time é, é tal com esses jogadores e não muda mais. Nem taticamente, nem na escalação. Ele faz muitas variações e isso é bom porque ele está vendo o que ele vai ter pela frente no Campeonato Brasileiro, na Libertadores, na temporada que de fato vai se é, dificultar a partir de agora, né? Semifinal, final de campeonato paulista e depois o que vem pela frente. Então, a gente está colocando aqui, ele sempre deixa três atrás, né? Estamos começando aqui com o Everton no gol, óbvio, né? Marcos Rocha, Gomes e Murilo. O Luan tem jogado porque o Gomes se machucou, né? Então, o Gomes é o titular da posição, mas quem vem jogando é o Luan nesse momento. Aí ah, tem essa linha aqui, mais meio-campo, que você tem o Mike. O Mike pode jogar no lugar do Marcos Rocha. Você pode fazer essa modificação e colocar outro jogador por aqui, mas. Em princípio, o Marcos Rocha segura como um lateral barra terceiro zagueiro e o Mike jogando mais espetado. Aliás, foi muito bem, né? Contra a Ponte Preta, o Mike fazendo assistências, criando jogadas de gol. É um jogador com muita qualidade ofensiva. Posso fazer uma colocação antes claro. de você continuar? Você lembrou bem, né? O Gustavo Gomes um tempo aí já lesionado. Hum. E aí tem jogado o Luan. Na... É óbvio que o Gustavo Gomes é um grande jogador e faz falta. Mas na prática, analisando o time coletivamente, não muda nada, não muda nada, não. Não cai o desempenho. É porque continua o coletivo... fortíssimo. Sai um, entra outro, continua fortíssimo. Concorda? O coletivo é muito forte, né, Bel? E são jogadores que estão acostumados a jogar juntos. O Luan vira e está jogando no Palmeiras, né? Já há muito tempo. Então, não não, não tem um problema de a ah, falta de entrosamento, desconhecimento. Entra e sai e funciona naturalmente. É mas, porque claro, o Luan também é muito bom jogador, né? Sim, mas o Gomes é, é fundamental também. Aí vamos lá, essa configuração de meio-campo aqui, com o Moreno, Zé Rafael e o Veiga Livre, né? O Veiga aqui está centralizado, mas ele pode cair por ali, ele pode cair por aqui, ele pode pisar na área para finalizar. Ele é esse jogador que tem a liberdade para se movimentar na faixa ofensiva do Palmeiras. É, a gente pode modificar daqui a pouco essa configuração de meio. Por quê? Vamos lá, o Piqueirês é o lateral esquerdo, que pode chegar bastante ao ataque, mas pode também, eventualmente, fechar uma linha de três. Vamos trazer aqui assim. E aí a gente tira o Marcos Rocha do time. Vamos colocar, por exemplo, Richard Rios. Aí o Richard Hughes pode fazer um meio campo, fazendo um quadrado no meio de campo. E o Mike ser esse quarto por aqui, que eventualmente vai ao ataque. Aí você tem essa possibilidade do Vega sair um pouco mais da esquerda e chegar para o meio. Então poderia ser mais isso em algum momento o time do Palmeiras. Tá? É uma outra configuração possível, deixando o Moreno mais fixo na marcação. O Rios por um lado, o Rafael pelo outro, e o Veiga saindo da esquerda para fechar. Pode acontecer, eventualmente, né? De até o Lázaro jogar por aqui. A gente tem o Lázaro aqui, né? Tem o Lázaro. Ele pode entrar no lugar do, do Rios e fazer isso esse desenho. Um, quatro, dois, três, um. Aí eventualmente até o Caio Paulista pode jogar por ali. É um exagero, Eugênio, dizer que o Piquerez muitas vezes faz a função de um ponta. Esquerda? É, ele não chega a ser um ponto. Vamos dizer que ele vira Parece um meia. Parece muito no ataque. Ele né? vira um meia, porque o Piqueires não é o cara que vai no fundo. Ele cruza muito daqui, é da intermediária, para não perder também a recomposição. Mas é isso. Se você tem o Marcos Rocha, você libera mais o Piqueires. Vamos tirar alguém aqui do time? <laughs> o Lazo. Só cabem 11, Eugênio. Não Vamos vem, lá. Não, olha vem aqui. rolar, gente. Se você libera o Piqueires, Murilo, Luan e Marcos Rocha... Entendeu? E aí o Mike vai, vai jogar mais, mais à frente. Tem uma outra possibilidade ainda no ataque. Estou colocando o ataque aqui com o Flaco Lopes e o Hendrick, né? O Hendrick mais caindo pela direita, da direita para dentro, o Flaco Lopes vindo um pouco mais da esquerda para a faixa central. Ainda tem a opção do Rony. O Rony pode jogar no lugar do Hendrick, ou o Rony pode jogar no lugar do Flaco Lopes. Aí voltaria o Hendrick no time aqui. Você destacou. São destacou possibilidades bem, que o Palmeiras tem. A liberdade de movimentação do Rafael Veiga. O Hendrick também não tem muitas vezes essa liberdade? Tem. Aqui da frente, aqui da frente, né? Esses três jogadores de frente, né, um atacante ou outro, eles podem também inverter posição às vezes, tá? Mas é que esses dois jogam mais próximos da área. O Veiga, eventualmente, vem buscar a bola por aqui, circula por aqui, pode cair para fazer triangulação por um lado. Fazer a triangulação pelo outro e pisar na área para finalizar. Quem tem mais mobilidade no time é o Veiga. Mas os atacantes, os dois mais próximos do gol, também têm liberdade de movimentação, de trocar de posição, de chegar um pouco mais para o lado do campo. Normalmente, a lateral do campo, né, o corredor lateral, a amplitude, é dos alas. No caso, o Mike chegando muito por aqui, muito mais agressivo né, do que o Piqueires, que o Piqueires chega, mas é para levantar a bola na área. Daqui ele faz a bola chegar na área. Eventualmente o Piqueires ficando um pouco mais atrás, você pode colocar o Caio Paulista ou o Lázaro por ali, para que eles cheguem mais à frente. Aí você traz para outro lado aqui o Mike segurando um pouco mais, como um terceiro zagueiro barra lateral. Que o Marcos Rocha faz melhor essa função do que ele. Ele pode até, em algum momento, vamos lá, vamos colocar, voltando o Gustavo Gomes, fazer três. como ele fez no final do ano passado: três zagueiros, zagueiros. Entendeu? Como é o São Lourenço? É. três zagueiros, zagueiros. Gomes, Luan e Murilo. para dar mais solidez defensiva contra um adversário que, de repente, tem uma bola aérea forte, coloca lá dois centroavantes na área, bota três zagueiros de função e continua com o time. Ainda pode fazer isso aqui, ó. Que já fez, né? Fez contra o Botafogo naquela virada. Ó, transforma... Vem tá pra cá, Piqueires. Falei, numa Piqueires, linha de quatro. quer tacar. Tá, tá você. homem. Não, transforma numa linha de quatro e libera o Gomes como lateral, tá? Ele fez isso contra o Botafogo na virada de 4 x 3, o Gomes virou lateral. Lembrando que nesta temporada ainda ele pode ter um reforço de Dudu. A Sim. volta de Dudu. Aí, aí é uma outra configuração, porque o Dudu vai jogar aberto. Exato. Posso chamar É isso aí, galera. Se você gostou do vídeo, já deixa aquele likezão se ainda não deixou, e se ainda não foi inscrito aqui no nosso canal. Estamos aí no planejamento, né? mas não vai dar pelo jeito. Eu queria chegar aos 100k de inscritos até o, o início do campeonato brasileiro, né pessoal? Não fez nem fóssegas. Acho que a plataforma não está entregando aí os nossos vídeos como era para ser entregue, né? Estamos com 91.200 inscritos até o momento. Com... 500 vídeos com esse vídeo aqui. 500 vídeos publicados. Faltam 9 mil. Começamos o ano com 90. Ganhamos mil inscritos. Acho que, que agora a galera vai começar a se inscrever, porque agora vai começar aí as competições de verdade, né? Libertadores, Copa do Brasil e Campeonato Brasileiro. Dá dar uma olhada aqui, pessoal. No calendário do Palmeiras, Palmeiras que olha, última derrota em novembro de 2023: já são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 jogos sem perder. Se o Palmeiras consegue o duro. O time do Jorge Jesus estava tá 28 só de vitória, né? Mas o duro é que uma hora vai perder, né? Isso vai acontecer. Essa sequência vai ser quebrada. Mas se o Palmeiras fizesse é, 19 jogos sem perder no Campeonato Brasileiro, é taça. É taça, né? Tem como? Impossível não ser campeão brasileiro. Um time que fica 19 rodadas sem perder no Campeonato Brasileiro. Obviamente, obviamente, os jogos de campeonato brasileiro é muito mais difíceis do que esses jogos. E o Steve, vamos pegar os times que o Palmeiras enfrentou da Série A do Campeonato Brasileiro: São Paulo, duas vezes, dois empates. Corinthians, empate. Venceu o Santos e venceu o Bragantino, time de Série A. É, nesse ano é só isso aí. Não. Santos é time de série B, né? Então venceu somente o Bragantino, time de série A, fora de casa ainda. Então. Uma vitória e dois, três empates contra adversários da série A do campeonato brasileiro. Isso aqui tem que dar uma melhorada. Né? O clássico... O clássico é um pouco mais complicado, é um pouco mais difícil, né, gente? Então é... dá para engolir mas na série A do Campeonato Brasileiro ainda temos aqui o jogo contra o Novo Horizontino né pela semifinal da Copa do Brasil da do Campeonato Paulista temos dois jogos de libertadores dia 3 e dia 11 a ver será que tá certo isso aqui pessoal não faz sentido não faz sentido. Alguma coisa aqui eu acho que deve estar errado, tá? Ó. Dia 3 e dia 11. Dia 13 o Palmeiras joga contra o Vitória pelo Campeonato Brasileiro. Tem alguma coisa aqui que eu acho que está errado nesse calendário. Não, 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 não existe. Não faz sentido, cara, você jogar dia 3 e dia 11. E entre o dia 3 e o dia 11, pode ter certeza que vai ter ali um jogo de Copa do Brasil, né? É loucura isso aqui, bicho. Vai começar aquela loucura boa, né? É uma doideira boa aí. Eu gosto desse tipo de doideira aí, né? Não assim, dia, tre... dia 11, dia 13, né? Dia 11, dia 13 não faz sentido. Tem que ser pelo menos dia 9 e dia 10. Ó, dia 3, 4, 5, 6, 7. Pô, de boa. Aí 8, 9. Não, tinha que ser dia 6, né? Aí 6, 7, 8, 9. É. Bom, o São Palmeiras tinha que jogar dia 6. Joga no dia 3 contra São Lourenço. Provavelmente dia 6 é Copa do Brasil. E no dia 10, a Libertadores de novo. E aí no dia 13, o Vitória. Eu acho que vai ser ajustado esse aqui. Acho que tem alguma coisa errada. Né? Não faz sentido. Mas vai começar aquela doideira boa, né? Quarto domingo, quarto domingo, quarto domingo. Aquilo ali é maravilhoso.